Thank you.
Solicitação entendida. Adicionando a lista.
definindo nova tarefa.
Thank you.
eu sugiro tirar o maior proveito de qualquer tempo de inatividade. Envie grupos em expedições, realize mais pesquisas, me faça um café, esse tipo de coisa. Cheio de açúcar, por gentileza. Thank you.
Sempre um prazer trabalhar com você. Quanto mais construções tivermos, maiores serão nossas chances de aumentar a renda. Thank you.
Há tanta coisa para fazer aqui nos parques que às vezes pode ser demais. Foque em estabelecer um ritmo. Pesquisas, expedições, extrações de fósseis, construa novas atrações, mantenha nossos visitantes entretidos com uma variedade de dinossauros e atrações e mantenha seu parque seguro. É um malabarismo, só não deixe nada cair.
Thank you.